honor e para entregar a AUE uma iniciativa de lei para abrir matrimônio para parejas do mesmo sexo. E ainda nós não temos o governo não tomar a decisão se não vai casar-se ou não. Então, a lei aqui tem a memória de Vantule que nos explica que se é vonas vida definitivo, a lei aqui da codificação de vonas. Se é vonas dessa jornada não vida definitivo, e ora é uma iniciativa de lei que nós debatimos em parlamento. Agora que está seguindo o próximo trajeto que vai Rad van Advies. Agora Rad van Advies lo manda seu consejo. Agora nós reunimos a se a lei se pode adaptar, se cambia, não se pode assim. Per seguro è un momento storico, è da promuovere un'iniziativa di lei per aprire matrimonio per parejas di mesmo sexo che vorrà entregare qui in Aruba. Nel 2016 noi siamo promessi il legislativo del Caribe passa volontariamente per registrare il partnership. Quindi Aruba segue questa storia. Mi è incredibilmente agradecido per i miei colleghi del Partito MAS e Partito Raiz che sostengono l'iniziativa qui. Também me quero aclarar que a lei aqui é a única coisa que está fazendo para abrir matrimônio para parejas do mesmo sexo. Só tomar nota que tem uma desinformação, uma coisa que não está correta. É a única coisa que a lei está fazendo. Depois de nos firma, nós sacamos um comunicado de prensa com um scan copy da lei. Que nós compartilhamos com a prensa, então estou rendendo o poder para ele. E me quero seguir um step importante para fazer nosso país um mais inclusivo, que a gente pode alcançar um potencial máximo e que a donatura rubiana tem um valor merecido. Então, me estou incrivelmente orgulhoso e também me quero estender uma palavra de agradecimento para o advogado David Waver, que anda a preparar o conceito de lei aqui completamente gratuitamente. Então, David, uma palavra de marcha, marcha, danke mes. Sim, então, mais cerca de 21 parlamentário e tur 5 fracção, e fracção de MAS imediatamente a Dunanam Sostém, depois fracção Raiz a Join, e fracção de MAPA Indica, e mas reuni com o líder de fracção, e ele avisa o que o senhor Rolo reiterar, que não vota na consenso. Nenhum de nós quer a Join como initiative namer, mas sim tem gente contra e tem gente vor de partido. E partido verde tem que ayer ou anteayer a originalmente non era ni riunire il topico, anteiera il parlamentario Mike De Mesa indicava quello che firma la lei e non contestava il WhatsApp e non tenne mai di gele. Quindi mia papia individualmente con la maggior parte dei parlamentari di APP e la maggior parte vuole, però non ha espressato un desiderio di join l'iniziativa. Alguma palavra final para il Paglino? No, mi chiedo se ha un buon Pasqua e realmente un po' bien para o povo de Aruba que adelanto aqui e um agradecimento profundo para a turma que faz isso aqui possível.